Fala aí, galera, beleza? Voltando aí com mais um vídeo. Bom, pessoal, dessa vez aqui, vou jogar aqui com a Escolha do Viajante, pessoal. A nova arma exótica aqui do jogo, né? Por incrível que pareça, é aquela pistolinha, né? Que a gente pega lá no início do jogo, né? Pra quem jogou aí a Guerra Vermelha, né? Pra quem jogou desde o início mesmo, só tinha aquela campanha, né? Então, lá em 2017. Então, é aquela pistolinha branca que a gente pega, né? Só que agora tem a versão exótica dela. Tem um perk bem legal aqui, um efeito bem bacana. Quando a gente mata, né, a gente vai pegando um nível de luz, né? E cada nível de luz melhora a nossa recarga, né? E manuseia, aquisição de alvo. E quando a gente tem 10, cara, se eu não me engano, a gente pode. Eu não lembro direito o que faz agora. Eu vi, se eu não me engano, um ou dois vídeos sobre. Mas enfim, não queria ver muita coisa. Bora jogar. E parece ser, né? Alguns comentários que eu vi aí, a melhor pistola do jogo, né? Apesar de pistola não ser um tipo de arma muito legal, né? Mas vamos lá, vamos ver o que vai dar, né? Bora lá. Pistola é realmente um tipo de arma que eu nunca usei muito, pra falar a verdade pra vocês. Beleza, né? Vou pegar essa cara aqui. É, o alcance já. Chegou um pouquinho longe, o alcance já era, né, cara? Bom, mas tá aí. Bom, já pegamos uma carga de luz. No caso, a gente tá com 3 já, né? Eu não entendi muito bem como funciona esse perk aqui, mas enfim. Catar um tiro. Beleza. 6 agora já. Você vê como a recarga fica absurdamente rápida já, cara. Olha isso. Meu Deus do céu. Aqui. Beleza, 9. Cara, olha isso, cara. Instantânea recarga. Você é louco. Tá, 10. Tá, a gente carrega aqui. A gente pega esse perk aqui. Enfim. Não entendi muito bem, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu sinceramente não parei pra ler ainda. Ah, entendi. Beleza, nível de luz, né? Quando você gasta, né? Com R, então te dá granada, né? Enfim, habilidade de classe, né? É, o que é bacana. Ah, tem um cara vindo ali. Tá, beleza. Bom, pra quem gosta de pistola, galera, realmente parece ser a melhor do jogo, né? Até porque ela tem quase tudo ali no talo, né, cara? O negócio é que ela é exótica, né? Então você tem que estar atento a isso aí. Cadê o cara aqui? Ih, rapaz, tem dois. Corre. Pescaria. Beleza. Mano. Meu Deus, soltou um tiro, velho. Tá, beleza. Carga de luz nível 6 já. Tá, show. 9. Aquele milizão, né, cara? Tá, tamo com 10 já, né? Chegando. Cadê o cara? Meu Deus. Beleza. Tá. Sniper ali no fundo já. Tá bom, né, velho? Pegamos dois ali. Estamos matando bem até, pra falar a verdade. Não achei que ia matar tanto com essa arma aqui. Tá muito bem. Vamos lá. Mais caras aqui. Ela de perto realmente dá pra pegar a espada aqui, hein? Beleza. O teammate. Ai, cara, por que o teammate ainda tentou, cara? Não adianta, cara, não adianta. O cara aqui, velho. Isso.
Ah, não. Outra sacanagem. Vou usar meu super, né, cara? É morrer pro segundo, né, mano? Bom, bora lá. Jogar pro alto aqui. Cadê a galera, mano? Tem cara aqui, hein? Tô cercado, velho. Eu travei. Beleza. Uai. Beleza. Opa, tem cara vindo atrás de mim. Meu Deus. 51 na cabeça, né, cara? É um bom dano, não vou negar, galera. Vocês viram ali, né? 51 na cabeça, um danozinho legal. Opa. Bem, a fissurinha aqui. Tem galera ali, mano. Tem galera ali, velho. Mano, o cara aqui. Show. Mano, tá um tiro. Vem cá. Beleza. Apareceu outro. O cara pula aqui. Dá um tiro, guys. Boa. O cara lá no fundo de sniper. Entra aqui. Show. É, galera, é pistolinho legal, hein, cara. Até que. Tô gostando, mano. Bem bacana, velho. Cara, dá pra matar bem até, velho. Realmente ela é boa, hein? Não é ruim, não. Não. Tem cara aqui, velho. Que isso, mano? Ai, sacanagem. Ai, super. Cara embaixo aqui, velho. Beleza, né? Nossa, foi um tiro, velho. Me trola. Mano, what the fuck? E o cara que tá aqui embaixo? Show. Cara, a gente tá quase virando a partida. Meu Deus do céu, será que dá? Granadinha na B, né? Superzinho por baixo. Nossa, o cara pegou a B. Que pilantra. Bora aqui. Tava aqui, né? Mais um. Não sei. Tá, show. É, cara, se tu atirar no alcance certo dela, tu destrói o cara, velho. O cara tá aqui, velho. Olha isso. Tá louco. Caramba. Tá doido? Tá. Nossa, eu tô um tiro, cara. Não. Beleza, foi quase. É, galera, então... pistola é realmente bacana, né? Vale a pena você pegar. Se eu não me engano, só dá pra pegar quem tem o passe de temporada, né? Dessa DLC. Da Fortaleza das Sombras, se eu não me engano. Eu acho que sim. A quest eu achei... é, a quest é bem simples, né? Tem que fazer setor perdido e missões em vários planetas, né? Quatro, na verdade. Beleza, troquei. Tá ótimo, né? A gente perdeu. Mas eu acho que a gente conseguiu matar bem até, cara. Primeira vez que eu tô usando essa pistola aqui. Então, bora ver como é que foi. Nosso desempenho aqui, né? Aí, galera. Acho que foi bacana.
acho que foi legal. Raramente uso esse tipo de arma. Então tá aí, galera. Então já sabe, né? Não se esqueça de avaliar o vídeo se tu curtiu. Um grande abraço a todos que acompanharam. Valeu, falou, fui!